Olá, companheiros e companheiras, estamos aqui representando o Setorial Direitos Humanos do PT de Ribeirão para falar de uma situação bem grave que está acontecendo no Brasil e que vai acontecer aqui em Ribeirão Preto. Vocês podem ver, nós estamos aqui fazendo a manifestação pacífica anti-Temer aqui em Ribeirão Preto hoje, com um grande aparato policial. Hoje em dia não se pode mais manifestar, não se pode mais colocar a sua opinião contrária a esse processo que está acontecendo aí. E Ribeirão Preto pode viver uma situação muito difícil, porque nós estamos na iminência de 33 reintegrações de posse, não há diálogo com o pessoal do movimento de moradia, e nós estamos vendo em São Paulo e no Brasil inteiro que a ordem do processo golpista desse pessoal que está no poder hoje é realmente partir para a repressão contra o movimento popular. Nós não podemos aceitar isso, nem a criminalização das lideranças populares e nem a violência contra quem reivindica seus direitos. Portanto, nós vamos estar alerta, denunciando qualquer tipo de repressão. Aqui nós estamos sendo mantidos acuados, né? Forte aparato policial que não nos deixou nem chegar perto do evento, mas nós estamos dando nosso recado que não vamos aceitar nenhum retrocesso social e também não vamos aceitar nenhuma violência com os direitos humanos. É o Setorial de Direitos Humanos e o PT de Ribeirão Preto presente aqui na luta.